Jimmy, entra no teu carro. Essa vagabundinha aí dá na cara do meu filho e ninguém vai fazer porcaria nenhuma. Tem que se desculpar. Não chame ela assim. Por favor, não chama ela assim. Filha, entra no carro. Vai me deixar falando? Vai, filha, entra no carro. Se eu pedir, você vai tomar. Então por que você não faz um favor pra gente e desaparece? É a única coisa em que... Para, agora. Peraí. Ah, é isso mesmo. Segura sua namoradinha aí. Uma das suas cadelas precisa de coleira. Pede desculpa pra ela. Eu mandei pedir desculpa pra ela. Esse é o DJ, ele é mais vagabundo. Mas fica frio. O papai chegou. Deixem as drogas, deixem as armas e vão embora. Cadê o Batman? O Frangote está sozinho. Se tocar na sua filha de novo, eu te acho. Foda-se, vai. E aí, ceguinho? Olha só os olhos dele, olha só! Aí, arrebenta esse cara! Chega aí, cara, cai dentro! É, noido, vai lá! Desafio! Ok. Olha, Travis, eu tô atrasado pra aula. Você vai se atrasar. Pra sempre. Não precisa ser assim, cara. É verdade. Não precisa. Vai embora. Beleza. Eu te dei a opção. Você me deu a opção. O quê? O que você tá fazendo? Otário. Já acabou? Você vai ver. Em shows da Tay-Tay. Tay-Tay? Taylor Swift. Muitas vidas estão em jogo. Tem que deixar uma coisa bem clara. E se alguma coisa der errado, não será só demitido. Você vai pra cadeia. Olha, deixa eu te falar. A única coisa que eu amo mais do que salvar vidas é a minha filha. Então, se você não parar com esse papo chato de assuntos de governo e não começar a torcer com vontade pelos dragões vermelhos, eu vou pedir pra 22 jogadoras fazerem uma fila só pra chutar o seu saco. Vão dragões. De novo. Vão dragões. Isso, garoto. Vão dragões.
seu pai é valentão, né? E o que ele pensa do filho covarde? Fica fazendo piadinhas que nem... tá ficando bravinho. Vamos embora. Vamos dar o fora daqui, tá? Foge. O pai deve se envergonhar muito de ter você como filho. Vai, bichinho. Conta uma piada. Tenta me fazer rir. Era isso que você queria, né? Traçado! Vai, levanta! E agora? Por que você não... Agora! Ei, desgraçado! Você não passa de um bunda mole! Me chama de amor, pegue com carinho. Aprenda a respeitar o homem mau. O que você quer? Sua vida. Tava pensando em acabar com ela. É mesmo? Só que eu não faço isso em lugares públicos. Ir preso me preocupa. Não devia ter encostado nela. Ah, é sério? Eu gostava do rosto dela do jeito que tava. Fica com ela pra mim e já chega! Da próxima vez eu furo as suas bolas, amigo. E aí, gente? Tão com insônia? Toda criança nova que aparece aqui acha que é especial. Você se acha especial? Fala que você inventou a história do Minotauro e eu te deixo em paz. Eu não inventei nada. Tem gente que gosta de aprender pela dor. Certeza que trouxe reforço suficiente, Hobbs? Ah, não são pra mim. São pra proteger você. Pra eu não acabar com a sua raça. Sabe que nada disso vai me segurar, não sabe? Depois que você escavar 12 metros de concreto e aço, o meu soco e um saco preto vão estar te esperando do outro lado. Então é bom começar a cavar. Bom, rapaziada, o vídeo está chegando ao fim. Se você gostou, deixa o like para ajudar aqui o canal. Se você gosta desses vídeos imitados aqui no canal, mano, deixa o like para ajudar. Comente aqui cenas de filmes e séries que você quer que apareça aqui no vídeo, beleza? Eu sempre leio os comentários e respondo geral. Não esquece de me seguir no Insta. No mais, é isso e até o próximo vídeo. É que eu me sinto um astro, jogador de NBA. Eu salto pra oportunidade a ver.